Nesse caso aqui, preciso da minha consultora de assuntos aleatórios, moradora do andar de baixo, ela exige silêncio, mas ela mesmo arrasta móvel e liga som alto o dia todo. E aí? Porque na verdade a regra só se aplica pro outro, né? E fazemos o que com essa alecrim? Notifica, Mas ela exige silêncio. Daí, ela exige silêncio, eu vou notificar ela porque ela faz barulho? E alguém reclamou dela fazer barulho ou não? Alguém formalizou, será? Será que formalizou no livro? O certo é formalizar, né? No lugar certo. Ter provas, né? Assim que ela exige silêncio, além daí ela exigiu silêncio, notifica ela e não manda a prova. Nesse caso, se ninguém reclamar dela, minha gente, infelizmente, não tem o que fazer. Não adianta vir aqui na caixinha reclamar dela. Tem que reclamar dela onde? No livro de ocorrência, no lugar certo do condomínio. Lá na minha vila, de onde eu veio, isso chamaria-se de uma pessoa hipócrita. O que você acha disso?